Olá, natalinos de plantão. É novembro ainda, mas não tem problema, o Natal já está no ar, pelo menos aqui no Shopping Genópolis. Eu vim conhecer a estação dos ursos, que tá linda, e vem comigo, gratuito, é super interativo para as crianças e para quem é adulto também que ama o Natal. Vem conhecer. E bora lá, vamos conhecer virtualmente primeiro.